Luau é uma festa típica, muito conhecida em todo o mundo, que começa ao pôr do sol, de preferência em noite de lua cheia. Uma festa divertida e cheia de alegria. E pensando em oferecer diversão, foi que Léo Produções promoveu em Colatina o primeiro luau. E tudo é tão lindo no céu prateado de neon. Sem rumo e sem lugar, vagando eu vou, rei poeta e sonhador, em busca da felicidade. Um dos pontos importantes em um luau é que ele seja em um lugar com paisagem bonita e agradável. E assim foi, com a vista de Colatina, vento agradável no campo da Torre da Teleste. Saí pra ver o mar e um beija-flor, e uma onda me levou até aonde vou morar, num lugar assim, feito só pra mim. Uma festa bacana, que contou com importantes parceiros. O Leonardo, além de ser um amigo pessoal, é um grande produtor de eventos e, mais uma vez, estamos aí presente num evento tão bacana que faz a nossa cidade receber gente de pessoal de fora. E acho que é muito importante a gente estar apoiando um evento desse tão importante. E a OAT sempre está no meio de momentos especiais importantes, né? Sim, sim. Eu acho que o Luau tem também um pouco da cara da marca, né? A marca Surfwear. Então, quando ele veio procurar, eu acreditei logo na ideia e o evento aí bem bacana. E eu quero parabenizar o Leonardo por esse evento. O público que prestigiou o evento e aprovou pôde se divertir com qualidade. Música não faltou. A abertura foi com o talentoso Gabriel Felipe. Colatinense, tem um vozeirão, tem cantado a gente e nos enchido de orgulho. Gabriel Felipe, ele que deu a abertura, né, na noite de hoje. Conta pra gente, Gabriel, qual a emoção, né, de estar participando desse luau? É legal, a gente se sente prestigiado, né, porque eu tô tocando num show onde só tem fera. A gente que é da cidade, vem o pessoal de fora tocar, gente grande, e abrir o show deles é muito gratificante, assim, a gente se sente prestigiado mesmo. Você tem feito muitos trabalhos, né? Eu tô sempre acompanhando lá no Facebook, tá bombando. É, de vez em quando a gente tá por aí tocando, né? Sempre buscando melhorar o som e tocar cada vez mais. Parabéns, viu? Muito mais sucesso. Beleza, obrigado. Amaro Lima também fez bonito. Ele é um dos fundadores da banda Manimal, já fez turnê pela Europa, já teve disco de ouro e agora, seguindo carreira solo, está aqui prestigiando o nosso primeiro luau. Fala pra gente, Amaro Lima, como é estar participando desse evento? Maravilhoso, um lugar muito bonito, né? A gente que está aqui desde tarde, passando som, montando, eu tive a oportunidade de ver assim, Colatina de um ângulo que eu nunca vi e que é muito, muito bonito mesmo. E a noite vai ser maravilhosa, né? Porque se as pessoas, né, aqui em Colatina, os shows são sempre muito legais, assim, eu posso falar por mim que a receptividade é sempre maravilhosa e acaba sendo uma troca muito legal, porque vem uma energia bacana do público para mim e eu tento devolver tudo em dobro. Cada dia que passa é o mesmo frio na barriga, é a mesma vontade de ir lá fazer um show legal. Cada show é uma história diferente que eu vou levar para minha vida, então é um momento que eu tento dividir o máximo com todo mundo. Quem será de mim? Quem será de nós? Quando chegar o fim da tarde, ninguém perceber. São dormir e não tocar. Depois foi a hora do reggae com Macucos. Sai da folha de uma bananeira.
Vocalista da banda Macucos, o Fred, essa banda que já está na estrada há 13 anos e que é considerada, né, a melhor banda de reggae do Espírito Santo. Como é para vocês estar na estrada já nesses 13 anos, ser considerada a melhor e hoje poder estar em Colatina? Pois é, 13 anos de estrada é muito bom pra gente, é muito bom trabalhar com aquilo que você mais gosta, né? Aquilo que você tem certeza que você faz bem. E muito feliz de estar aqui em Colatina, muito tempo que a gente não vem aqui, né? Ver essa galera, gente muito bonita, e a gente tá amarradão, produção do evento maravilhosa. Primeira vez que a gente vem trabalhar com o Léo, né? Uma pessoa maravilhosa, a gente pôde conhecer ele à tarde, na passagem de som. Espero que a gente volte mais rápido possível, né? Eu tô amarradão, tô muito feliz de poder estar aqui divulgando o nosso novo trabalho, o DVD que tá pra chegar aí, daqui umas duas semanas já deve estar chegando. Tô doido pra subir no palco e poder passar essa energia, trocar essa energia com a galera aqui de Colatina. Para fechar, muito forró com banda Comichão. Uma das atrações da noite, a banda Comichão. E eu tô aqui com o vocalista da banda, que vai poder conversar com a gente. Eles já estão na estrada há 12 anos e são a melhor, né? A melhor banda de forró pé de serra. Conta pra gente como é estar aqui participando desse primeiro luau de Colatina. Bom, pra mim tá sendo um prazer poder participar do programa Evidência. Assim, na verdade, Colatina, a gente meio que namora com Colatina. Colatina pra gente é sempre um prazer estar tocando aqui. É mais pro Léo Produções, que é o maior, né? A maior empresa de eventos de Colatina, da região norte do Espírito Santo. E nesse primeiro luau Colatina, a gente está tendo um prazer e a satisfação de poder estar abrindo e abrilhantando mais essa festa maravilhosa que o Léo está produzindo. E Colatina vai esperar muita coisa essa festa aí. 12 anos na estrada, né? Tocando forró de qualidade, pé de serra. Conta um pouquinho da história de vocês. Então, são 12 anos de carreira e a gente tem mexido muito no repertório com relação à música brasileira, né? É que nós somos brasileiros, a gente pode misturar, diversificar. E a nossa banda é a banda de forronejo, toca um pouco de forró com arrocha, forró com sertanejo, tem uma pitadinha de reggae, uma pitada de axé. Então é uma banda de forró com uma cara diferente. Vocês podem conferir daqui a pouquinho aí. Olha só, a galera que estiver aí na internet, entre no YouTube, música Charminho, Forró Comichão Oficial lá. Vocês não perdem por esperar aí. Esse é o cara. Ele é competente, é respeitado, tá sempre promovendo eventos de qualidade. Léo Produções, promovendo também o primeiro luau. Como foi a ideia desse luau maravilhoso, Léo? Alexandre, a gente, no estudo de mercado, a gente observou que eles estavam precisando de uma coisa nova. E como eu tenho um amor tão grande por Colatina, um carinho tão especial, que eu fui sempre muito bem correspondido nos meus eventos, eu me senti na obrigação de fazer e criar um evento novo, um evento de qualidade, onde as pessoas possam vir se divertir com segurança, que é nada mais é do que a função da nossa empresa, vender lazer com segurança. Então, eu estou muito feliz, é um novo empreendimento,
Eu acredito em Colatina, eu acho que Colatina é um potencial. Colatina é respeitada hoje no Brasil todo em termos de evento. E eu tenho uma felicidade muito grande de estar presente neste meio. Pois é, e o seu nome realmente, como eu disse, é respeitado. Falou que é festa de Léo Produções, todo mundo sabe que vai ter segurança, vai ter qualidade, vai ser sucesso. Na verdade, eu tento cumprir com o que foi prometido, né? O cliente hoje, um cliente de evento é o mesmo de um cliente que vai numa loja. Quem vem no evento, assim, as coisas estão tão difíceis. Quando a pessoa sai para se divertir, ela não quer se preocupar com o que está em volta. Então, nós tentamos oferecer um produto de altíssima qualidade. Você vai se divertir sem preocupação de confusão, difícil acesso. Pois é, hoje muitas atrações, muita gente se divertindo e alguma programação já futura para o pessoal ir se preparando. 2013, na verdade, eu vou fazer um grande projeto para Colatina. Um projeto, é um festival, assim, que está sendo elaborado com muito carinho, em respeito, assim, ao público colatinense, porque eu acho que a gente merece um evento de nível nacional e de um porte muito grande. Mas está sendo elaborado com muito carinho, com muito amor, porque é isso que eu sinto por Colatina. Agradecer aos nossos patrocinadores, é um evento, assim, muito difícil de ser feito, até por questões de preconceito, assim, é um evento novo e que eu senti um certo preconceito. Mas que graças a Deus que o público não absorveu isso. Está correspondendo de uma forma muito bacana, muito legal. E tudo transcorrendo de uma forma muito bacana. É isso que me dá prazer. É uma noite agradável para quem vem se divertir. Léo Produções inovou e mais uma vez ofereceu uma festa perfeita a todos nós. Decoração, estrutura, atrações, segurança, organização. Momentos para lá de animados e inesquecíveis. E que já estamos querendo bis. E é daqui, desta festa linda e maravilhosa, que eu me despeço de vocês. E deixo aqui os parabéns mais uma vez a Léo Produções, que organizou, que promoveu esta festa de qualidade. À luz do luar, muita gente se divertiu, muita música bacana rolou e momentos maravilhosos foram vividos. Então, a vocês, eu desejo um ótimo fim de semana. Eu sou Elisângela Ramos, é sempre um grande prazer ter a sua companhia. Um beijo grande e fique com mais imagens dessa festa que movimentou a cidade e que realmente encantou. Ao som do balanço de um reggae, saí pra ver o mar e um beija-flor, e uma onda me levou até aonde vou morar. Num lugar assim, feito só pra mim, lá onde Deus está, místico, santo, além do mar. Num lugar assim, feito só pra mim, lá onde já está, místico, santo. Programa Evidência. Oferecimento Edessa, crescendo junto com você. Bós Embalagens, Colatina, Centro e São Silvano.